E aí galera, vocês querem ganhar skins de CSGO? Entre agora no primeiro link da descrição e usem o código LUGIN para ganhar créditos de graça no CSGO Empire. E aí galera, beleza? Sejam bem-vindos a mais um vídeo de CSGO. E a primeira coisa que eu queria falar é o seguinte: vai rolar um sorteio nesse vídeo. A faca mais da hora, a faca mais irada que eu tirar aqui nesse site, eu vou sortear pra vocês, galera. Então acompanha aí pra vocês saberem qual que vai ser a faca do sorteio, beleza? Eu tô aqui no Hellcase, galera. Se vocês quiserem jogar nesse site e abrir caixas, vale muito mais a pena do que as caixas da Valve lá do CSGO, porque lá só perde dinheiro. Eu já tirei algumas facas nas caixas do CS, mas lá é muito, muito difícil, tá ligado? Em sites assim é um pouco mais fácil se você estiver procurando por algum item específico ou por uma faca boa, simplesmente, galera. Então, tamo aqui no Hellcase, o link tá na descrição pra vocês jogarem e eu vou focar nas caixas de faca, porque eu gosto de faca, galera. Então, a gente vai ver aqui quais são as novas caixas que tem no site. Tem aqui a Panda Knife, que parece ser de facas. Tem as facas novas, tem as facas normais e tem aqui, acho que Fade. Ó, tem aqui caixas limitadas, galera. Aqui vem a M9 Doppler, Gamma Doppler. Aqui vem a Karambit Gamma Doppler. Devem ser caixas legais. Tem várias caixas diferentes aí. Ó, Gold aqui também. E Rubi. Mas eu acho que Rubi não vai vir muitas facas legais. É, acho que essas aqui são as novidades. Vamos dar uma olhada nessas caixas aqui limitadas e nas caixas premium. E tem uma paradinha legal também, galera, que todo dia você pode abrir uma caixa, basicamente. Então, pode vir aqui algumas skins de graça pra você. É bem bacana. Vamos ver se a gente pega aí uma Akavuka ou uma bosta. É, foi uma bosta, no caso, um pouquinho de balance. Beleza, galera, vamos começar com a Panda Knife. A gente vai abrir todas as caixas de facas aqui desse site. Vamos lá, então, para a primeira Panda Knife. Vamos ver o que acontece. A gente pode pegar aqui até uma M9 Crimson Web, que é uma faca muito top. Mas a gente pegou uma Butterfly. Vamos para a segunda caixa, então, galera. Facas novas. Essa aqui é uma caixa boa, dá pra vir Karambit, dá pra vir M9, Gamma Doppler, que é uma bem cara, tá ligado? Vamos ver se ele dá sorte. Flip Knife, Black Laminate. Vamos pra próxima caixa, galera. A caixa das facas normais. Aqui a gente pode pegar o quê? Karambit Tiger Tooth e Karambit Doppler. Acho que são as facas mais legais. Vamos ver o que vai cair pra gente. Vem uma Shadow Daggers. Bom, galera, essa aqui é a caixa da primeira semana. E aqui só tem acho que mais 240 caixas que a gente pode abrir, tá ligado? Então é uma caixa que vai acabar e podem vir em facas basicamente, de tudo quanto é tipo, só que acho que é melhor é a M9 Gamma Doppler. Vamos ver, vem uma Gut Doppler, galera. Essa aqui é a caixa da segunda semana, essa acho que é a melhor, galera. Karambit Gamma Doppler, M9 Doppler, tem aqui Bayonetta Lore também. M9 Autotronic, vamos ver se a gente dá sorte. Quero coisa boa. Ai, a Karambit Gamma Doppler passou ali. Galera, eu acho que as melhores caixas pra gente abrir são essas duas aqui, ó. Que podem vir umas facas bem legais. Então vamos abrir aqui 3 de cada vez. Vamos torcer pra que caiam 3 facas boas, vai. Eu só quero faca boa, na moral. A melhor faca que vier eu vou sortear pra vocês. Tem que vir uma faca top, ó. Bayonetta Crimson Web. É a melhor que veio, tá. Vamos fazer a mesma coisa aqui nessa outra caixa agora, galera. 3 facas de uma vez. Eu tô confiando que vai vir uma Karambit Gamma Doppler, vai. Karambit Gamma Doppler. Ah, veio uma Butterfly. Veio uma Flip Knife. E uma M9. Dá pra gente abrir mais 2 dessa aqui, galera. Então vamos lá. Vamos ver se vem a boa ou a mais ou menos. Galera, infelizmente não veio nenhuma Karambit. Eu queria dar uma Karambit pra vocês. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou vender aqui as facas que eu não gosto muito. E vou tentar abrir uma Karambit pra vocês. Demorou? Vamos lá, galera. Eu vou tentar pegar ou a Tiger Tooth, ou a Doppler, ou a Fade. Que acho que são as Karambits mais legais. É difícil vir Karambit. Mas vamos tentar, vai. 5 caixinhas de uma vez. Vamos torcer pra que venha a Karambit, galera. Vamos nessa. Qualquer Karambit que seja das boas, a gente tá feliz. Não veio Karambit. Vamos lá, galera. Vamos tentar pegar uma Karambit ou uma faca boa. Quero uma faca top. Vamos lá. Vem pro pai. Vamos ver. Bayonetta Lore? Nossa, galera. Bayonetta Lore é uma faca top. Consegui uma faca que a gente queria. Beleza, galera. Uma faca de mais ou menos R$800. Acho que já é uma faca boa, uma faca decente. Uma faca que vocês merecem. Então vamos pegar aqui no nosso inventário. E galera, se vocês quiserem ganhar essa faquinha aqui, cliquem no link que tá aí na descrição e participem do sorteio, beleza?
tá aqui já no inventário esperando pra ir pro seu. Vamos pro comp. Vamos lá, galera. Então, começando aí no CT, miragezinha. Que rank vocês estão? Só pra eu saber. Tô ele. Xerife. Xerifão? Também tô. Vamos sobrar. Sobrou o que aí, que eu nem ouvi? Sobrou meio, eu acho. Eu vou meio, então. Vamos nessa. Bom, muito difícil o cara dar a cara aqui no meio agora, velho. Vai ser provavelmente B. Eu vou tentar subir no L já. Tamo chegando, tamo chegando. Relaxa, espera, espera. Espera o roxo lá, espera o roxo, espera o roxo, espera o roxo. Não. Calma, calma. Finge que nós não tá aqui não, velho. Deixa o roxo chegar lá. Ah, meu Deus do céu. Os caras já vieram em cima de nós, fodeu. Vamos, vamos, vamos. Na direita, cara. Pra esquerda. Esquerda, esquerda aí. Esquerda eu acho que tem fora. Esquerda e fora. Tomou merda, deixa. Nossa, eu tô vendo coisa, mano. Não tem ninguém ali, eu tô atirando. Ah, fiquei sem bala. Era forest mesmo. É o X-Ray, tava detectando ali, tá zoando. Bom, galera, perdemos o pistolzinho. Compra aí, vamos forçar. Mano, tô sentindo um cheiro de comida. Mas não é daqui de casa, velho. Isso que tá me deixando com raiva, mano. E é um cheiro muito bom, velho. Nossa, que fome, mano. Eita, cuzão! Eu vi o sangue ali, hein. Segura, segura, segura. Menos 83. Toma HS. Cuida de baixo, verde. Tô cuidando de cima. Tem um palácio, palácio. Tira a cara. Viu o meio? Entrou. Filho da puta, me deu. Mano, eu vou me vingar desse cara aqui, velho. Eu vou bloquear ele, só pra eu lembrar que é desse cara que eu tenho que me vingar nesse jogo, mano. Filho da... Mano, filho... Filho de uma jumenta, mano. Mano, esse cara vai... Mano, eu vou me vingar desse cara, vai ser agora, mano. Qual que é a cor dele no jogo? Porra, não dá pra saber a cor do cara. Vacilei. Voltou, pronto. Ó. Eu vou esperar esse cretino, mano. Ele é o único que tem tag antes do nome. Eu vou esperar ele matar alguém, velho. Tem no A já. No bombe. Ele matou alguém. Onde que ele matou o cara? Na B lá, mano. Nossa. Ah, que filho da puta, mano. Ele me matou ainda, mano. Ah, filho da puta. Devia ter ficado escondidinho ali. Bom, vamos comprar então, galera. Que a Raul nos salve, porque tá feio o bagulho, velho. Você tem smoke, né? Não dá que sujo aqui agora, não. Beleza. Bora, clã. Vamos ganhar essa. Tá feio o bagulho. Tá feio demais o bagulho, tio. Pode jogar seu smoke agora. Cuidado no meio aí, ó, azul. Deve ter meio. Tem carro. Palácio já. Palácio, clã. Palácio, palácio. Beleza. Ah, o cara é petrolinho, galera. Boa, pegou. Passou já pro Nilba. Ah, mano. Don't... Ah, o cara veio da smoke, mano. Deu na cabecinha. Deve estar tetris agora. Não, boa, jungle. Jungle, jungle. Ah, como o cara não matou, velho? Eu tinha certeza que o cara ia matar. Já tava falando boa já. Pegou. Ai, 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 ai. Cadê os poucas balas metendo bala aqui? Agora deu ruim, galera. 4-0 já pros caras. Vamos ter que virar esse bagulho, mano. Será que ele sai no vídeo do Lugin? Vou dar muita bala. Filho da puta, mano. Vou matar todos esses caras, mano. Puxa no meio aí, Verdão. Não. Já tem.
Tem cadeira aqui já. Vamos ficar aqui na liga. Nossa, tá pra B o cara, mano. Menos 50. Tem mesmo. Vai ser 4. Ah, filho da puta. Boa. O cara tá com 16 de life só, mano. O cara tem que guardar essa AK, velho. Os caras nem plantaram ainda, mano. Até que enfim. Nossa, o cara já matou 7 lá, mano. 7/0 o cara já tá, galera. Beleza, mano. O cara tá inspirado, mano. O cara tá querendo matar tudo, velho. Você é doido, mano. Nossa, olha a facada, mano. Ah, meu Deus do céu, velho. Ai, que porcaria, galera. Que facada foi essa? Eu vou puxar uma AWP, velho, essa porra, mano. Vamos nessa, galera. Um kitzinho aqui, porque senão vai dar ruim, mano. Fica safe aí, time. Tá safe. Safe. De boa? De boa. Pescar no meio ali. Na liga. Tentar pescar, né? Porque... Nossa, olha a bang já. Os caras estão vindo como na A? Puto já. Vou mirar palácio. Deixa que eu pego o palácio. Cuida do rato aí, Zuzão. Tem palácio? Tem um palácio. Dois palácios. Boa. Só mais um só. Aí. Tô mirando até três pra você. Quer avançar? Tá olhando rato aí, né? Tô, relaxa. Tá aqui pro tapete. Boa. Agora sim um round organizado. Não morreu ninguém. Cada um matou o seu. Lindo round. Ó, foca naquele palácio lá, mano. Fica da liga no palácio. Melhor lugar, velho. Sempre tem nego no palácio. Nem precisa smokear daí. Guarda a smoke, vocês estão de AWP. Tá gravando não, né, Diogo? Não, jamais. Jamais estarei. Passou. Tem meio. Tem meio. Bastante bandido, bastante bandido. Vai entrar B. Entrou B. Cuidado meio, pode ter ainda. Passou já. Pulou. Boa. Passou. Boa. Agora sim, o bagulho tá dando bom. Compra mais um kit aí. Vamos nessa, galera. 2-5. Falta um pouquinho pra gente chegar nos caras, mas tá favorável o bagulho agora. Não, mano. Tá dando muito. Cuida rata, mano. Tô olhando avançado ali, pera aí. Tá. Vai ser pra B. Visão. Espera aí, Azul. Espera aí, não vai sozinho não, tô chegando. Onde tem? Farm aí, onde tem. Nossa, dois foram junto comigo. Tem um no bomb. Nossa, tem muito nego, fodeu, velho. Tinha mercado.
Tem costas já. Nossa, tinha muito nego, velho. Puta que pariu. Compra aí, compra aí. O azul tá pobre. Te dropa uma ump azul. Ou uma scout, você tem que ver. Bom, temos dois kits pelo menos. Duas alp. Vamos nessa que não tá tudo perdido. Dá pra ganhar. Valeu. Smoke aqui. Não avança não, velho. Agora na terra. Tem meio. Tem meio, meio, meio. Ajudei, azul, ajudei. Palácio. Tem um cadu. Vou smocar palácio. Olha o cadeiro que olha o rato. Peguei uma cadeira ainda. Boa. C4, nossa. Meio L, L, menos 90. Passou L, passou L. Moscou aqui, moscou. Menos 90, menos 90. Moscou. Boa. Você é aquele cara, o youtuber famoso? Famoso não, mano. Sou famoso não. Sei lá. Youtuber eu sou. Luginho? Luginho, sei lá. Quase isso. Caralho, velho. Prazer jogar com você. É nóis, moleque. Vamos ganhar. Vamos ganhar que tá feio o bagulho. Deixa eu espacar a moça no seu inventário aí. Bora, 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 bora. Tá tentando passar L. Muito tapete. Se passar L, ó. Tá, tô olhando L. Cuidado, liga aí, cuidado, liga aí. Tem aqui pro. Pro rato. Peguei um. Smocou L, smocou. Ah, entrou. Vai, várias embaixo aqui. Liga, cuidado. Nossa, tô muito sem life, fodeu. Pra onde? Pra onde? Não, nós 4-1, tu caiu um B. Menos 65. Nossa. Dando bom, velho. Menos 39. O cara tá aqui já. Nossa, ele estava querendo ir pra lá, né? Puta merda, esse Sung Dok aqui, mano. Esse cara tá indo em qualquer lugar, velho. Cacete, mano. Fudeu nossa grana agora, que beleza. Nossa, ah, vai ser A já o bagulho. Boa. Tem uma arma no cabecinho. Nossa. Tá de coletivo, cadê? Boa, segura os caras aí, segura os caras aí. Toma o cara esse cara, velho. Nice. Tira a cara, tira a cara, tira a cara, relaxa. Só cerca, bicho. Vai no chão. Eu tenho uma bang aqui. Tira a cara, tira a cara. Tem dois ali? Já passou pro teto. Acelera agora, bicho, um pouco. Vai agora. Vai, bicho. Calma, segura, segura. Tá trolando, hein?
Pronto, galera. Voltamos pro jogo. Bora. Normal, normal. O cara ficou doido. Eu dropo uma aqui. Pega um kit aí, mais alguém. Só mais um. Pega ele, peguei um cara, peguei lá. Bora virar essa porra, bora. Vem, seus bosta! Tô indo pra lá. Tô olhando pra lá. Ah, beleza, beleza, beleza. Mais B aqui. Baixo da B, larguei meio. Entra no B. Entra no B. Vou voltar, se quer. Cuidado aí, Roche. Vou voltar. Flash by. Tem aqui na boca, mano. Palácio que... Tem uns três aqui pra peixe. Voltaram. Boa. Peguei um, tem mais dois tapetes. Vou voltar. Já era. Nossa, mano. Tá no rato. Mano. Sem comentários, o cara pulou. Na minha cabeça já, mano. Meu Deus, velho. Que cagaça. Não tive nem reação, maluco. 10 segundinhos, o cara já era. Ô, tô pobre, mano. Perdi tudo que eu tinha, velho. Nossa, o cara matou outro ainda, velho. Guarda, ele tá aí, mano. Vamos nessa, vamos nessa. Oi. Você faz stream sorteio, essas coisas? Como assim? B, tem vários. Faz stream? Tem B. Mano, entrou bem, muito de vez em quando. Tem B já, tinha. Vários já, nossa. Mais dois B, bombe. 1-52. Tem forte. Bombe. Tem pro L, spa. Vai junto, vai junto. Boa. Vai junto. Boa. Boa, linda. Moleque quebrou duto e acha que não ia ouvir. Nossa, esse round achei que não tinha tomado no cu. Mas agora sim, o time tá bem. Vamos virar essa bosta. Dá pra gente fazer um 8-7. Bora 8-7, clã? Rola, hein? Só ganhar essa, mano. Esses caras vão ficar fodidos, mano. Eu acho que eles devem ter forçado nesse round. Eles devem estar bem sem grana. Se a gente acabar com eles agora, mano. Ou será que eles estão no eco? Olha o ratinho. Tem rato. Tô olhando ali. É aqui, aqui não há, é aqui não há. Muita bug, muito smoke, muito. Help. 3, 3, cabecinha. Ai, que bosta. Espera. Espera nós, vamos junto. Espera a smoke do CT aqui. Vou smokear a caverna. Tem pro Tetris, cara. Tem pro Tetris. Tem pro Areia 2. Linda, moleque. Spot mais... Câncer, mano. É óbvio que o cara ia estar ali, velho. Faltou um kitzinho aqui, hein, mano. Você é louco, tio.
Que é isso que tá dando? Balãozinho, velho. Que porra é essa, mano? Que louco, mano. Beleza, 7x7. Vamos tentar 8x7. Na hora que eu vi 4 TR na minha mira. Último round, compra tudo aí. Mano, ninguém apareceu nesse meio, velho. Em nenhum round desse jogo, mano. Olha a rata. Eles que erraram. Tô olhando, acho. É, eu também tô. Eles que erraram. Tem palácio. Eles estão doidinhos pra querer entrar aqui. Ah. Volta aí, Azul. Tô até já, mano. Então vai nas costas. Boa! Mais um, velho. Eles voltaram? Avisa se voltar. Só um, só um. O resto tava marcando. Vou voltar, amarelo. Fica com. É WP caverna, WP caverna. O palácio é meu, relaxa. Tem meio já. É split. Peguei meio. Ficou aí, o roxo. Vamos ficar 2-2. Boa, boa. Tô com C aqui, tô com C. Boa. 4B. O poucas balas fazendo o seu trabalho de poucas balas. Pegou. Beleza, 8x7, galera. Viramos aí na vantagem. Tá safe, moleque. Tá safe. Bom, deixa eu dar uma olhada nos comentários aqui, galera. A Isabela Oliveira mandou salve, galera. Salve, Isabela Oliveira. Quem mais? O Paulinho Gomes. É nóis, Paulinho Gomes. Tamo junto. E o Fresh também. É nóis, gente. Valeu. Quem tá vendo a live aí. Essa partidinha tá sendo insana, mano. E vamos voltar aqui direto pra partida. Faz smoke, cabecinha, gente. Bora. Vamos entrar aqui na A já como? Metendo bala. Pode ser. Entrei. Recaixa de fogo, cabecinha. Tô budiando. Cabecinha. Boa, planta lá. Cabecinha. Mano, vai, poucas balas! Ah, o louco, mano, poucas balas. Esse que é, ele é tão importante que aí os caras pegam a gente, tá ligado? Ah, ali na passagem foi. A gente não plantou, pelo jeito. Se a gente tivesse ganhado o pistol, ia ser um pouco melhor, né? Mas... Janela oneada. Puta merda. Janela rushou. Desce o rato. Boa. Pede pause pra mim, galera. Pra que pause, meu filho? Nossa. Obrigado. Não gosta de pause? Bora voltar pra... Boa bala, Oshiro. Oshiro do céu, manda outra. Vai, lá no, na caixa de fogo. Fica por aí, Lange. Fica por aí. Não precisa vir caixa de... Os dois comem 4x3, dá pra ganhar depois dessa bala do Oshiro. Ah, tem um pra CT. Ah, Oshiro. Tá no CT, tá no CT. Oshiro não esperou os caras, mano.
cover. Boa! 3x2, é nosso. Tira a cara. Comeu bom. Ai, que raiva, mano. Meu Deus, não acredito, velho. Vamos bem, então? Gol. Bom, os caras smokaram ali. Vamos esperar aqui, então, no shield. Nossa. Matou já? Você é louco, mano. Estoura B já. Ah, nem tenho banho, achei que eu ia ter bem. Ah, morre, capeta! Tem um menos 67 fora. Já era! O Shiro vai tomar uma na lata. Tei! Bom, galera, por sorte, eu tenho grana pra comprar Alp, colete. Então vamos nessa, vou comprar tudo que dá. Mano, esse mapa aqui a gente tem que dominar o meio, então o Login já bora, que tá bora, de... Bora. Já que tá de ZWP, eu vou smocar top mid, e verde e azul vai dar cover pro cara, beleza? Gol. Vou tentar pescar a janela. Escrava ali. Eu vou pra B aqui. Vamos ver se eu pego algum cara pulando aqui, galera. Smoke. É, já não ajuda muito. Vou ficar olhando o Costa aqui. Ai, que filho da puta! Ele tem. Recuou. Ligação tem. Tem um liga. Vai, entra liga. Cuidado, L. Poxa, vem aqui também. Vai ligar, vai. Caixa de fogo. Caixa de fogo. Foi bom. CT. CT tem. CT tá indo. CT tá indo. Nice. Planta aberto. CT 1. Um mercado e um CT. Nice. Último CT. Boa. Mama minhas bolas, Creito. Eu tenho que matar esse Creitinho aqui ainda, mano. Vamos nesse meio de novo. No taser ou na faca, velho. Não esqueci da promessa. Só tem que achar ele, que é foda. Já peguei. Eles estão com a menos, hein? Marca aí. Boa. Smoke top mid, agora feito rápido. Não vou pegar. Cadê esse arrombado? Você tem um? Cara, nem tá dando a cara em lugar nenhum, velho. Dando chuva, roxo. Django. Vou entrar na B? Não sei onde ele tá, vou bangar uma lá. Tô de alto, velho. Olha o som. Diop. Tira a cara aqui, alto. Ele foi guardar.
Tá na porta, tá na porta. Só não dá, cara. Já era, é nosso. Perdemos as Alpes tudo. Perdemos duas Alpes nessa brincadeira aí, acho. Mas ganhamos round, galera. É isso que importa. Eu tenho a grana certinha pra comprar uma outra Alp colete. Beleza, mano. 10x10, vamos nessa. Pô, galera, é dois meio, mano. Só deixar o level pessoal. Tá forçado. Tem um Eagle na... e tem um Colt na... na M4. Tem Alp na B, mano. O Alp tá na B? Vamos pra A, então. O cara me deu helmet. Vou levar a C4, mano. Ai, tem um areia. Tem liga, tem liga, tem um liga. Tá pra jungle, acho. Boa, pegou. Marca aí, bicho. Boa. Cuidado. Tô indo por trás, Azul. Calma, Azul. Volta, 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 volta. Volta, volta. Vamos pra B, vamos pra B. Tenta cravar mercado já, era o Alpes lá. Vem, vem, vem. Tava mercado? Não, ele tava no. Mas deve ter dado. Vai, já pega eles no back aqui já. Já marca, vou plantar. Tá. Tô no mercado já. Só cuida do L pra mim, que eu tô me pegando mercado aqui. Mercado. Mercado. Só tira a cara, só tira a cara. Ele desistiu. Ele vazou. Boa, galera. 11x10. É nosso. Ganhar essa, hein, manos. Tamo muito perto de pegar a águia, na moral. Bora fazer uma A com smoke? Mano, mas eu acho que se pá é eco, não? Eles não estavam de eco agora? Não, tinha arma. Então cuidado com os cavernas, só. Sim, marca aí. Talvez vai ser armado B, eu acho. Talvez. Marca. Vai ser 4A, eu acho. Filho da puta, mano. Come agora, hein, ó. Tem uma corda aqui. Volta. Então volta. Entrei. Nossa, mal. Errei, mano. Tô ajudando. Cabecinha. Tem mais um jungle. Mais um jungle. Tira a cara. Comi CT já, comi CT. Cuidado costas, hein. Tô olhando, relaxa. Beleza. Pro meio o resto. Boa. 12x10, boa, galera. Acho que a gente vai ganhar esse jogo, mano. Caralho, mano, eu tava falando Lugin, mas é Lugin. Agora que eu entendi. Boa, meu fera. Você merece o troféu sabedoria. Viajei. Relaxa, é normal. Lá, Lugin, oi? Já jogou com Fala? Acho que não, mano. Acho que nunca joguei com Fala, né? Só tentei marcar jogar com Fala, mas nunca deu pra nós jogar junto. Puta, me trolei, desculpa. Já. Liga, mano, liga, liga, liga. Ah, filho da puta, tava aqui, mano, na frente.
Tem um na B. O último tava na B. Ele pode ter pegado a AWP. Tem uma AWP ligando. Tá aqui, eu acho. Tá aqui. O cara foi ainda, mano. Faca. Olha os caras na faca! Boa, moleque. Você é louco, mano. Recuperou a Dragon Lore com a facosa ainda, mano. Pô, pode jogar. Você matou o cara na faca, filho. Você merece. Tá louco. Bora, bora. Vai você pra lá, sei você. Então vou smocar aqui pro cara meio que. Smocou já? Já. Caixa de fogo. Tem que ter, tem caixa de fogo. Puxou o palácio. Boa. CT comendo. Boa. 14, galera. É nosso esse jogo, mano. Só não fazer mais nada errado que já é GG. Não sei, mano. Vou pensar. Se a gente ganhar, talvez. Da puta, mano. Tinha 3, 4 caras lá. Tem bastante arma. Ah, já era, galera. Esse cara sozinho vai ser foda de ganhar. 1x4. Puxa na B e tenta plantar, mano. Os caras tudo na A. Esse cara tá sempre campeirando ali, velho, na van, mano. Sempre. Sempre. Meu Deus. Bom, temos grana ainda. Vou dropar um macaco aqui, ó. Valeu. Vamos passar pro L? Pra vocês, se vocês quiserem. Vou smocar a liga. Nossa, não foi boa a minha smoke ali não. Mas passamos. Aqui lá direito. Vamos entrar ele. BB. Tem um da direita, amarelo. Cadê o cara, mano? Ai, tá. Ele tá sempre aqui, esse cara. Ah, mano. O cara tá sempre ali, mano. Puta que pariu, velho. Eu achei que meu parceiro ia cair ali e ia ver esse cara. Mas esse maluco aqui, ele é invisível, parece, mano. Esse cara, mano. Não dá pra ver ele. Nem eu vi ele da outra vez que eu caí. Bora fazer um pistoletinho. Mano, cai B ali, mano. Tem um cara na van sempre, velho. Esse hacknerino aí. Vou fazer a galera na van. Vou banar a cara dele. Ele vai smokear, mano. Foda-se, pula a smoke e come ele, mano. Beleza.
Pega ele na jungle. Boa, vou plantar já. L1. Tem arma ali? Pega lá então. Vamos tirar a cara e vamos ganhar, clã. Dá pra ganhar. Não dá cara. Tô aí. Pode vir cara tapete, cuidado. L. Tira a cara. Nossa, o cara me passou puta. Tem um L. Tapete. Tô vendo janela. Boa. Nossa, tira a cara. Tapete, tá. Ah. É nosso. Será que ele sobrevive, velho? Boa, sobreviveu ainda. Linda, moleque. Galera, 15 a 12. Eu acho que esse jogo é nosso, viu, mano? Eu acho que já era o bagulho, mano. Faz esse botão aí pra vocês. Eu vou cair caminho de rato. Bom, os caras vão estar meio desesperados agora, galera. Ai, ai. Puxaram o palácio. Vamos todo mundo B. Puxaram o palácio? Eu ouvi puxando o palácio. Tem ela avançada. Bora B. Vou mandar um bag lá na B, pera aí. Boa, tira a cara, boa. É nossa, já é. Tinha um meio. Beleza. Já era, galera, só um cara. É nosso esse joguinho. Vamos caçar esse cara. Fogo. Ah, filho da puta, me travou. Não acredito. Faca. Vai, Oshiro. No meio. Não vai na faca não. Mata ele na arma, vai dar bosta. Ai, meu Deus. Boa, moleque. Os caras mataram na faca ainda, galera. Não acredito, mano. Ai, não upei, velho. Não acredito, mano. Chega aí upar, galera. Vamos dar uma olhada no rank dos caras aí. Ô, oh, valeu, mano. É nóis, tamo junto. O jogo foi foda. Eu chuto que vai ser xerifão a galera mesmo. Talvez a cruzada até. Todo mundo xerife. Perfeito, galera. Mais uma vitória. Tô feliz, hein? Falta pouco pra gente upar, na moral, manos. Falta muito pouco, velho. Mais umas duas vitórias. Acho que já rola de upar. E, galera, nossa. Jogamos duas partidas já. Essa live tá louca. Mas não sei se eu vou jogar outra, porque eu tô ficando cansado já. Falar pra vocês a verdade, hein? Então, galera, vamos fazer o seguinte. É, vamos acabar essa live por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado muito. E é nóis, hein? Tamo junto, abração pra todo mundo. E em breve tem mais live de CS. Vamos deixar muito like aí. Valeu, galera. Falou!